festa, pizza grande, querida. É. Olha o tamanho. Me fio, né? Isso aqui, ó. Se no, se pulvia bien. Na voltinha. Faz o giro. Não, por aí. Estão na charme, fazendo a charmosa. Mandei. Mandei. Eu vou aqui. Aqui. Ahorita pego. Ponlo en automático. Sí. Bueno, mi cámara ya se me apagó. Ah, no, todavía no. Ya le encontré 20 papeles.